Salve meus amigos jurássicos, tudo bem com vocês? Hoje eu farei rebote do Baryonyx, então já deixa o seu like e se inscreva nesse canal. E a partir deste vídeo o canal nunca mais vai ter vídeos com essa voz de robô. Depois deste vídeo eu irei gravar meus vídeos com minha voz de verdade pra sempre, então chega de enrolação, fiquem com o vídeo. Tema de hoje, Baryonyx, estudo e biologia do lagarto com garra pesada. Baryonyx, B-A-R-Y-N-Y-X, é um gênero de terópode dinossauro que viveu na Barremiano fase do Cretáceo inferior período, cerca de 130, 125 milhões de anos atrás. O primeiro esqueleto foi descoberto em 1983 na formação Veald Clyde Surrey, Inglaterra, e tornou-se o holótipo de B. Valkyrie, nomeado pelos paleontólogos Alan J. Scharig e Angela C. Neumeyer em 1986. O nome genérico, Baryonyx, significa garra pesada e alude à garra muito grande do animal no primeiro dedo. O nome específico, Valkyrie, refere-se ao seu descobridor, colecionador de fósseis amador William J. Walker. O espécime holótipo é um dos esqueletos terópodes mais completos do Reino Unido, e continua sendo o espinossauro mais completo, e sua descoberta atraiu a atenção da mídia. Espécimes descobertos posteriormente em outras partes do Reino Unido e da Península Ibérica também foram atribuídos ao gênero Baryonyx. Faixa temporal, Cretáceo Precoce, 130, 125, da pré, reconstrução do esqueleto holótipo, Museu de História Natural, Londres. Classificação científica, reino, Animalia filo, Chordata clade, Dinosauria ordem, Sauriscia suborden, Terópoda família, Spinosauridae gênero, Baryonyx Shari, Müller, 1986 espécies. B. Valkyrie, nome binomial Baryonyx Valkyrie, Scharig Müller, 1986. Estima-se que a amostra de holótipo, que pode não ter sido totalmente cultivada, tenha entre 7,5 décimos de comprimento e pesasse entre 1,2 e 1,7 t, 1,3 e 1,9 toneladas curtas. Baryonyx tinha um focinho longo, baixo e estreito, que foi comparado ao de um garial. A ponta do focinho se expandia para os lados na forma de uma roseta. Por trás disso, a mandíbula superior tinha um entalhe que se encaixava na mandíbula inferior, que se curvava para cima na mesma área. Tinha uma crista triangular no topo de seus ossos nasais. Baryonyx possuía um grande número de dentes cônicos finamente serrilhados, com os dentes maiores à frente. O pescoço formava um S e os espinhos na raiz das vértebras dorsais aumentou de altura da frente para trás. Uma coluna mural alongada indica que pode ter uma corcova ou uma crista ao longo do centro das costas. Tinha membros anteriores robustos, com a garra do primeiro dedo, de mesmo nome, medindo cerca de 31 centímetros de comprimento. Agora reconhecida como membro da família Spinosauridae, as afinidades de Baryonyx eram obscuras quando foram descobertas. Alguns pesquisadores sugeriram que o Suchosaurus cultridens é um sinônimo senior, sendo um nome antigo, e que o Suchonimus tenerensis pertence ao mesmo gênero. Autores subsequentes os mantiveram separados. Baryonyx foi o primeiro dinossauro terópode que demonstrou ter sido piscívoro, comedor de peixe, como evidenciado por escamas de peixe na região do estômago. Da amostra do holótipo também pode ter sido um predador ativo de presas maiores e um limpador, pois também continha ossos de um iguanodonte juvenil. A criatura teria capturado e processado sua presa principalmente com seus membros anteriores e garras grandes. O bariônico pode ter tido hábitos semiaquáticos e coexistir com outros dinossauros terópodes, ornitópodes e saurópodes, bem como pterossauros, crocodilos, tartarugas e peixes, em um ambiente fluvial.
História da descoberta. Elenco da garra da mão em que o nome Baryonyx foi baseado. No Palais de la Découverte, Paris. Em janeiro de 1983, o encanador britânico e colecionador de fósseis amador William J. Walker explorou os Moqueiros Arctic Spit, um poço de argila na formação Vault Cloud, perto de Octley, em Surrey, Inglaterra. Ele encontrou uma pedra em que descobriu uma garra grande, mas depois de montá-la em casa, percebeu que estava faltando a ponta da garra. Walker voltou ao mesmo local no poço algumas semanas depois e encontrou a peça que faltava. Depois de procurar por uma hora, ele também encontrou um osso da falange e parte de uma costela. O genro de Walker mais tarde levou a garra ao Museu de História Natural de Londres, onde foi examinada pelos paleontólogos britânicos Alan J. Sharige e Angela C. Miller, que o identificou como pertencente a um dinossauro terópode. Os paleontologistas encontraram mais fragmentos ósseos no local em fevereiro, mas o esqueleto inteiro não pôde ser coletado até maio e junho devido às condições climáticas no poço. Uma equipe de 8 funcionários do museu e vários voluntários escavaram 2,2 toneladas curtas de matriz em de 3 semanas. O Walker doou a garra ao museu e a Oakley Brick Company, donos do poço, doou o resto do esqueleto e forneceu o equipamento. A área havia sido explorada por 200 anos, mas nenhum resíduo semelhante havia sido encontrado antes. A maioria dos ossos coletados foram encerradas em siltito nódulo cercada por areia fina e silt, com o resto deitado na argila. Os ossos foram desarticulados e espalhados por uma área de 5x2m, 17x8p, mas a maioria não estava longe de suas posições naturais. A posição de alguns ossos foi perturbada por um trator e alguns foram quebrados por equipamentos mecânicos antes de serem coletados. A preparação da amostra foi difícil, devido à dureza da matriz de siltstone e à presença de siderita. Foi tentada a preparação ácida, mas a maior parte da matriz foi removida mecanicamente. Foram necessários 6 anos de preparação quase constante para tirar todos os ossos da rocha e, no final, ferramentas dentais e marretas de ar precisavam ser usadas sob um microscópio. O espécime representa cerca de 65% do esqueleto e consiste em ossos parciais do crânio, incluindo pré-maxilas, primeiros ossos do maxilar superior, a maxila esquerda, segundo o osso da mandíbula superior, ossos nasais, o osso lacrimal esquerdo, o osso pré-frontal esquerdo, o osso pós-orbital esquerdo, a base do cérebro incluindo o occipital, ossos dentários, os ossos da frente da mandíbula inferior, vários ossos da parte de trás da mandíbula, dentes, vértebras cervicais, pescoço, dorsais, costas e caudais, cauda, costelas, um externo, ambas as escápulas, omoplatas, ambos coracoides, ambos os úmeros, ossos do braço, raio esquerdo e ulna, ossos do braço, ossos de dedo inguais, ossos de garra, ossos do quadril, extremidade superior do fêmur esquerdo, osso da coxa e extremidade inferior do direito, fíbula direita da perna, e ossos do pé, incluindo um igual número. Da amostra original era BMMHR9951, mas posteriormente foi reclassificado como Inuit VPR9951. Focinho da amostra de holótipo, da esquerda e abaixo. Em 1986, Sharig e Milner nomearam um novo gênero e espécie com esqueleto como espécime holótipo, Baryonyx walkeri. O nome genérico deriva do grego antigo. Baris significa pesado ou forte, e onyx significa garra ou garra. O nome específico homenageia Walker por descobrir o espécime naquela época. Os autores não sabiam se a garra grande pertencia à mão ou ao pé, como nos dromaeossauros, que era então assumido como sendo. O dinossauro havia sido apresentado no início do mesmo ano durante uma palestra em uma conferência sobre sistemática de dinossauros em Drumheller. Devido ao trabalho contínuo sobre os ossos, 70% havia sido preparado na época. Eles chamaram o artigo de preliminar e prometeram uma descrição mais detalhada posteriormente. Baryonyx foi o primeiro grande terópode Cretáceo inicial encontrado em qualquer lugar do mundo naquela época.
Antes da descoberta de Baryonyx, a última descoberta significativa de terópodes no Reino Unido foi os Streptospondylus em 1871. E, em uma entrevista em 1986, Charigo chamou Baryonyx de a melhor descoberta do século na Europa. Baryonyx foi amplamente divulgado na mídia internacional e foi apelidado de garras por jornalistas que punham o título do filme Mandíbula. Sua descoberta foi objeto de um documentário da BBC em 1960. Está montado no Museu de História Natural de Londres em 1997. Charig e Milner publicaram uma monografia descrevendo o esqueleto holótipo e da amostra de holótipo. Continua sendo o esqueleto espinossauroide mais conhecido. Fósseis de outras partes do Reino Unido e da Península Ibérica, principalmente dentes isolados, foram posteriormente atribuídos a Baryonyx, ou animais semelhantes. Dentes e ossos isolados da ilha de Wigut, incluindo ossos de mãos, relatados em 1998, e uma vértebra relatada pelos paleontólogos britânicos Steve Utpenn e Nevberg em 2004, foram atribuídos a esse gênero. Em 2017, o paleontólogo britânico Martin Senut e colegas relataram restos cranianos de dois indivíduos de Baryonyx da ilha de Wigut e declararam que seriam examinados e descritos no futuro. Um fragmento de maxila de La Rioja, Espanha, foi atribuído a Baryonyx pelos paleontólogos espanhóis Luiz Vieira e José Angel Torres em 1995, embora o paleontólogo americano Thomas R. Oates e colegas tenham levantado a possibilidade de que ele pudesse. E aí gostou do vídeo? Se sim, deixa o seu like e se inscreva nesse canal e falou!